A paz do Senhor, povo de Deus. Tô sozinho no culto. A paz do Senhor, povo de Deus. Quem está com vontade de dar lugar para Jesus aí? Se não for incômodo, por gentileza, você que consegue só por alguns minutinhos, você bem breve, se coloque de pé. Tá na ligação, é na fiação. Aleluia. Rapaz, tem muito príncipe de Deus aqui. Mano do céu, se eu falar nome vai dar ruim. Meus amigos, a todos, em nome de Jesus, amo vocês, viu? Posso, negão? Você que sabe, louvo comigo. Me levantei do meu trono, pois sou Deus que escuto meus filhos e respondo o seu clamor. Ih, gente, tô sozinho no culto? Cante. As suas lágrimas foram trazidas para mim, assim como eu fiz com José. Assim como eu fiz com José. O mesmo farei com você. Ih, tô sozinho. Ninguém poderá impedir o meu agir. A palavra para a sua vida, filho, é levanta. Toma sua cama e anda. O choro acabou. O choro acabou. A palavra para a sua vida, filho, é ressuscita. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, receba a vida. A promessa está de pé. Mais uma vez, Ginho, vem comigo. A palavra, cante, vai. A palavra para a sua vida, filho, é. Cante, vai, toma. Toma sua cama e anda. O sonho acabou. A palavra para a sua vida, filho, é. Ressuscita. Em nome de Jesus, receba a vida. A promessa está de pé. Está de pé toda a promessa que te fiz. Está de pé toda a palavra liberada. Pois sou Deus pra chegar até aqui. O choro pode até durar a noite inteira, mas pela manhã a alegria virá. Eu sou Deus e não sou homem pra mentir. A promessa está de pé. A palavra, cante, vai. A palavra para a sua vida, filho, é. Cante. Toma sua cama. O choro acabou. O choro acabou. A palavra para a sua vida, filho, é. Ressuscita. Em nome de Jesus, essa é a vida. A promessa está de pé. Vou melhorar isso aqui, Tarek Joma. Eita, meu corpo arrepiou aqui, meu amigo. A palavra, meu filho, para a tua vida, para a tua casa, para o teu casamento. Ah, teve só algumas mãos que levantou para receber isso aqui. A palavra para a tua vida, para a tua casa. Não vai ficar desse jeito. Essa tempestade é só por um momento, fica tranquilo. Grandão da Galileia está segurando na tua mão, andando lado a lado contigo. Eu vou repetir isso aqui porque é profético. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita. Mas a tua casa não será atingido. Os teus negócios não serão atingidos. O teu casamento não será atingido. Entra nessa fiação. Entra nessa ligação. Enquanto os vasos entram na marcha, laço de morte está sendo cortado por terra.
agora, agora, agora. Enquanto a minha igreja entra na marcha, Grandão da Galileia tá fechando esse caixão. Enquanto a minha igreja tá na marcha, ele entra em cena. Agora. Será que tem alguém do Glória aqui, pelo amor de Deus? Eu não estou no enterro nem no funeral. Se tu é do Glória, como diz meu amigo Renan, aumenta o volume. Se tu é de Aleluia, aumenta o volume. Se você conhece o dialeto do céu, meu filho, faz. Ai, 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 ai. Entra nessa fiação, entra nessa ligação. Porque enquanto você está adorando aqui, General acabou de invadir a tua casa. Agora! Por quê? E se teu barco parecer que vai naufragar, está balançando pra lá e pra cá, está causando medo em teu coração. Isso! Mas olha só quem veio andando sobre as águas, parece que é Jesus. Está dando uma onda para o vento. Sou eu dono do tempo, sou eu dono daqui. E se teu barco parecer que vai naufragar, está balançando, está causando medo em teu coração, está causando dúvidas, cadê Jesus? Mas olha só quem veio ali, andando sobre as águas, parece que é Jesus, andando sobre as águas, estou dando uma ordem. Sou eu dono do mar, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Ninguém pode te ajudar, mas se o Grandão da Galileia tem um mistério contigo, não tem macumba, feitiçaria que vai te parar. Ninguém pode te ajudar, ninguém pode te levantar, porque Grandão da Galileia tem um mistério contigo, com a tua casa. Eita! Aí sabe o que, que ele faz, meu filho? Ele pega na mão do profeta e diga assim: entra comigo. Deus vai na frente, vai abrindo o caminho, vai quebrando a corrente, vai tirando os espinhos, ordena os anjos pra contigo lutar. Ele abre a porta pra ninguém mais fechar, porque ele trabalha pra que nele confia. Caminha contigo de noite ou de dia. Então erga as tuas mãos, a tua bênção chegou. Comece a cantar com muito louvor. Yeah, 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 yeah. Com muito louvor. Cante, cante, vai. Com muito louvor. Yeah, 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 yeah. Com muito louvor. Com muito louvor. Meu amigo Jim, isso é profético que eu vou fazer isso agora. Entrou na fiação alguém comigo aqui. Telema cheia. Eu já passo o microfone a quem é de direito, mas tem um mistério para desenrolar aqui. Ai, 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 é uma nuvem de glória sobre esse lugar. Se tiver vaso sentindo essa presença, pelo amor de Deus, reage. Vai, meu filho, mostra pro diabo que tu tem azeite. Mostra pro diabo que tu tem unção. Pisa na cabeça da serpente. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Entra nessa atmosfera, entra na fiação. Isso, aumenta o volume do Glória, vai. Isso, o povo de Caxias chegou, hein. Aqui é unção sem limite, meu filho. Aqui não tem hora pra parada, é unção descer não. Quando a unção desce, papai toma os vasos na casa. Aqui é unção sem limite. Entra nessa atmosfera, vai. Entra nessa fiação. Entra, porque ele tá aqui. Ele tá passando aqui. Porque ele tá aqui. Ele tá passando aqui. Porque ele tá aqui. Ele tá passando aqui. Sente o toque dele aí. Sente a glória dele aqui. Ele tá aqui, ele tá passando aqui. Ele tá aqui, ele tá passando agora.